Oi, oi, meus amores. O passo a passo de hoje é cilindro suplá. Esse aqui eu fiz menor e esse aqui eu fiz maior. O passo a passo vai ser do maior, porque esse aqui ele não casa os bicos aqui em cima e aí tem que fazer ajuste, tem que diminuir, tem que pular mais pontos alguns, né? Não fica tudo certinho e esse aqui fica bem certinho a contagem dos números. Esse aqui ficou com 38 centímetros e esse aqui com 40, 41 centímetros. Esse verde é o mesmo modelinho, o mesmo bico, né? Olha só que graça esse bico, olha os detalhes. Muito lindo que ficou. Eu fiz no verde e no marrom. Eu amei. Vamos lá? Como eu tava dizendo, esse de 38 centímetros eu fiz 12 pontos altos aqui no anel mágico. Segui os aumentos e fiz só 9 carreiras. 9 carreiras. Só que daí depois, para fazer o bico, como esse bico é múltiplo de 13, tem que ter 13, 13, 13, 13, 13, né? E aí não fechou. No final eu tive que pular umas partes, tive que pular mais ponto para poder casar esse ponto. Aí então eu peguei e fiz esse aqui. Que daí a gente fez 13 pontos altos aqui dentro. E vamos subir, fazendo os aumentos, né? Que tem que ser feito, bonitinho. E aí ficou. Eu fiz 10 carreiras. Aí ficou 13, 13, 13, 13, entendeu? Aí fechou certinho os biquinhos. Então vamos lá, passo a passo. Eu vou mostrar como é que faz a base, que a maioria já sabe, né? Mas tem gente ainda que não sabe. Então vou pegar aqui a gente vai usar para fazer esse passo a passo agora é o fio número 6 na cor natural. Hoje 23. O verde bandeira e o verde, esqueci o nome. Limão, verde limão. Vamos lá então. A agulha compatível, né? Com a espessura do teu fio. E a tesourinha pro arremate. Eu uso, se eu sempre falo, eu uso a número 3 da Soft da Circo. A número 3, porque meu ponto é muito frouxo. E para ele ficar mais justinho, eu uso a 3. A 3,5 fica muito largo meus pontos. Aí eu não gosto. Nós vamos começar com o anel mágico. Quem não sabe fazer um anel mágico, eu sempre ensino a fazer um Ezinho. Ó. Aí segura na mão. Passa esse fio pra lá. Traz aqui pra dentro. E aqui a gente vai subir já 3 correntinhas. E aqui dentro, vamos fazer mais 12 pontos altos. Com a correntinha, que nem eu falei, vai ficar um total de 13 pontos altos. Eu tenho 4, com as correntinhas já contando, né? 5. Fiz meus 13 pontos altos, vou subir 2 correntes, porque 3 correntes fica sempre um espacinho. E eu acho que fica mais bonito no suplá quando não fica aquele espaço, né? E assim eu vou fazer com 2 correntinhas. Tu faz com 3 como tu quiser, tá? É só subir 2 correntes, vou no próximo ponto e vou fazer um ponto alto. E no mesmo lugar, outro ponto alto. A gente vai fazer toda essa carreira de aumento. Vai ser 2 pontos altos para cada ponto alto da carreira anterior. Então, se a gente tinha 13, vai ficar no final com 26. 2 pontos altos em cada ponto alto da carreirinha anterior, ó. Faz aí que eu vou fazer a volta aqui. Essa
Eu fiz toda a volta, fazendo dois pontos altos em cada ponto alto da carreira anterior. E aqui onde a gente fez essas duas correntinhas para subir, aqui eu faço mais um ponto alto, que eu faço o meu aumento agora no final, tá? Aí eu venho aqui na segunda correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo. Ficando assim. Fica bem fechadinho, ó. Aqui nós vamos subir de novo duas correntinhas. E no próximo ponto alto, a gente vai fazer um ponto alto. Próximo ponto alto tá aqui. Nós vamos fazer um ponto alto sozinho. E no próximo ponto alto, vamos fazer dois pontos altos juntos. Um e dois. O próximo ponto alto sozinho. E no próximo, dois juntos. Então, essa carreira é dois pontos altos. Um ponto alto sozinho e na próxima dois juntos. Um e dois. Ó, sozinho e dois juntos. Um e dois. Assim a gente faz por toda a volta. Fiz meu último ponto sozinho. Ó, eu fiz o aumento, um ponto alto sozinho. Agora, aqui na correntinha que a gente subiu, ó, no pezinho aqui, eu vou fazer mais um ponto alto, que é o aumento, o último aumento da carreirinha. Vou na segunda correntinha e fecho com ponto baixíssimo. Aí fica assim, bem fechadinho. Subimos de novo duas correntinhas. No próximo ponto, um ponto alto. O próximo ponto, outro ponto alto, sozinho. E agora no terceiro ponto, vamos fazer dois pontos altos juntos. Agora, essa carreira é assim. São dois pontos altos sozinho, um e dois sozinho. E no próximo, dois junto. Um e dois. Vamos fazer toda a volta assim. Dois pontos altos, um ponto alto para cada carreira de base anterior. E no próximo, um terceiro ponto alto, dois juntos. Um e dois sozinho. E aqui no final, como sempre, a gente vai botar um ponto alto bem no pezinho aqui das correntinhas que a gente levantou. E assim, fazendo o último aumento da carreira. Nós vamos fazer aumento em todas as carreiras até o final. E as carreiras são, vou fazer sempre assim, duas correntinhas para subir. Vou fazer, seguir aqui, ó. Esse ponto tá sozinho, esse também tá. Opa! Esse aqui também tá sozinho. Esse aqui já tem o aumento, ó. Tá vendo? Aí o primeiro ponto eu vou fazer um ponto alto, sozinho. E no último ponto do aumento da carreira anterior, a gente vai fazer dois pontos altos juntos. Se prestar atenção, não precisa nem se esquentar, ó. Vai fazer um sozinho, porque o ponto alto está sozinho. Aqui também está sozinho, ó. Então a gente faz ele sozinho. Aqui tá os dois juntos, ó. Então, o primeiro vai ser sempre sozinho. E o segundo vai dois pontos altos em cima dele. E assim é a sequência que tu vai seguindo até completar as carreiras. Vou fazer mais uma vez explicando, que é bem fácil. Tu nunca mais vai se perder
E vai saber sempre fazer o aumento, tá? Ó. Esse ponto da carreira anterior tá sozinho. Então, a gente vai fazer um ponto alto sozinho em cima dele. Esse também tá sozinho. Vou fazer também só um ponto alto em cima dele. Aqui já tem dois pontos altos juntos. Então, aqui é o aumento que a gente fez na carreira anterior, né? Então, a gente faz primeiro, sempre sozinho. E o aumento vai ser sempre no último ponto do aumento da carreira anterior, entendeu? E assim a gente faz por todas as carreiras. Aí não tem como se perder. Aqui foi um, dois, três pontos altos sozinhos e dois juntos. No próximo, quatro sozinho, dois juntos. Cinco sozinho, dois juntos. Seis sozinho, dois juntos. Sete sozinho e dois juntos. Oito sozinho e dois juntos. Completa a décima carreira. Nós estamos uma, duas, três, quatro. Estamos indo para a quinta. Essa é a quinta que eu mostrei. Segue que nem eu te ensinei. Que nem eu falei para vocês. Que vai dar sempre certo. Ó, vai prestar atenção na tua base. Tu vai olhar. Esse ponto tá sozinho. Então, eu vou fazer ele sozinho. O próximo também tá sozinho. Então, eu vou fazer também sozinho. Aí, aqui no, tem um aumento. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer um sozinho. O primeiro sempre sozinho. E o último ponto do aumento, sempre aqui, vem o aumento. E dois. E a gente bota dois. Aí não tem como se perder. E aí tu consegue fazer a base bem de boa. Tá bom? Agora vocês fazem aí, eu vou voltar quando tiver com 10 carreirinhas, tá? Tô fazendo, já fiz as 10 carreiras. Vou vir aqui. No pezinho, vou fazer o último ponto alto e puxo a linha. Eu venho aqui nas duas alcinhas, de trás para frente, puxo o fio para trás. Vem aqui no ponto que a gente teve, nesse ponto aqui, ó. Trago pra frente, fechando que nem aparece daqui. Agora eu passo para trás, pego nas duas alcinhas aqui, de trás para frente, passo o fio para trás. Aí eu caminho por um bom pedacinho assim. Depois eu vou abrir o fio, três para cada lado para arrematar. Fazer os nozinhos e arrematar. Agora vamos entrar com o fio de polipropileno. Pra fazer o detalhezinho, eu peguei. Tem que usar dois fios, porque esse aqui é muito fininho, né? E vou fazer só a carreira de ponto baixo. Sem aumento nenhum. Um, dois. Fazer toda a volta com esse fio. Só ponto baixo. Ponto baixo em cima de ponto baixo. Vai ficando assim. Vamos fazer isso por toda a volta. Antes de fazer toda a volta, a
A nossa base ficou com 25 centímetros. Fiz toda a volta. Aqui é o último ponto baixo que a gente vai fazer. E aqui a gente vai fazer a mesma coisa. Vou puxar. Corta. E aí nós vamos vim aqui na alcinha, nas duas alcinhas, só que daí de trás pra frente, não de frente pra trás. Nessa alcinha aqui. Nessas duas alcinhas. Pego o meu fio, levo ele pra trás. E venho aqui atrás dele, do ponto que eu acabei de fazer, e puxo o fio pra frente. Ó. Fica igualzinho os outros. Agora eu vou caminhar com esse fio, só que esse aqui não é barbante, é polipropileno e fica escorregando. Esse fio não tem outro jeito de segurar ele, não existe nó, nada que faça. Só queimando mesmo, tem que queimar. Senão ele se solta. Tá ficando assim. Agora nós vamos escolher a cor verde limão. A gente vai escolher o lugar para começar. E aí eu vou fazer o seguinte: eu pego só na alça de trás. Dois, três, quatro, cinco e seis correntes. Vou pular um, dois, três no quarto, faço um ponto baixo. Ficando uma alcinha. Vou fazer um, dois, três e quatro. Conto um, dois, um terceiro. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Conto um, dois, no terceiro. Ponto baixo. Mais uma. Um, dois, três, quatro. Um, dois, no terceiro. É ruim de entrar nesse aqui. Três alcinhas de quatro pontos, de quatro correntinhas. Agora eu vou fazer seis, dois, três, quatro, cinco, seis correntes. Conto um, dois, três no quarto, um ponto baixo. E essa é a sequência. Agora vou fazer quatro, dois, três, quatro. Pulo um, dois no terceiro, ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, no terceiro. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, no terceiro. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três. No quarto, ponto
baixo. E essa é a sequência, a gente vai fazer por toda a volta. Seis correntes, pula três no quarto, faz um ponto alto, um ponto baixo. Quatro correntes, pula dois no terceiro, faz ponto baixo. São três correntes de quatro pontos, quatro correntinhas, né? Eu fiz seis, agora eu faço mais três correntinhas, dois, três, quatro. Três argolinhas de quatro correntinhas. E fecha com ponto baixo. Pula dois de base, um, dois, três, quatro. Pula um, dois no terceiro, ponto baixo. Um, dois, três, um, dois no terceiro. Ponto baixo. E um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pula um, dois, três. E no quarto, um ponto baixo. E aí, a gente faz a sequência por toda a volta. Fiz a minha última alça de seis, duas alça de quatro. Daí, aqui, eu vou fazer duas correntes. Vou laçar a agulha para fazer um ponto alto. Vou vir aqui e vou fazer um ponto alto atravessado. Para ficar bem no meio da correntinha. Laço a agulha e já venho direto aqui dentro. E faço seis pontos altos. Um. Não. Cinco. Dois. Desculpa. Três, quatro e cinco. Salto, venho aqui no primeiro ponto alto, pego nas duas laçadinhas, vou lá e busco e fecho. Formou a primeira pipoquinha. Agora a gente faz uma correntinha, duas, três, quatro, cinco. E seis. Vou laçar a agulha e aqui eu vou fazer mais outra pipoquinha, que são cinco pontos altos fechado. Três, quatro e cinco. Solto ali, venho aqui pelas duas alcinhas, vou lá e busco. Fechando. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Dou uma puxadinha pra ajeitar, dar espaço. Fiz os seis correntinhas, venho aqui e faço novamente cinco pontos altos. Um, dois. Três, quatro e cinco pontos altos. Vou fechar minha pipoquinha de novo. Fechei. Dou uma travada aqui, faço uma correntinha. Venho direto aqui na alcinha e faço um ponto baixo. Vai ficar assim. Vou fazer um, dois, três e quatro correntinhas. Vou na próxima correntinha e faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntes. Vou no próximo intervalo, faço um outro ponto baixo. Vai ficar assim. Laço a agulha e já venho aqui fazendo cinco. As pipoquinhas agora. Faço cinco pontos altos.
dois, três, quatro e cinco. Vou lá fechar a pipoquinha. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui e vou fazendo mais cinco pontos altos. Vamos repetir isso por toda a volta. Essa sequência. Fiz a última pipoquinha, nunca esqueça de fazer uma correntinha. Vou vir aqui e vou fechar com ponto baixo, na argolinha. Agora a gente faz quatro, uma, duas, três, quatro. Vai na próxima argolinha e faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Na próxima argolinha, ponto baixo. E vamos repetir a pipoquinha tudo de novo. Vai ficando assim. Então, vamos lá, dando continuidade, né, ao nosso suplá. Agora, eu vou entrar com o cru novamente. Ou natural, como vocês quiserem. Você amarra o seu fio. E vamos fazer aqui pegar o ponto para fazer em relevo por trás. Um, dois, três. Quatro, cinco e seis. Eu dou o laço da agulha, entro por trás do ponto, vou lá, busco meu fio, passo pela frente, vou lá para trás. E faço o relevo. E vou fazer ponto alto em relevos em cima de todos os pontos altos da carreira anterior. Se teu ponto for muito apertado e ficar coisando assim, borcando, aí tu pode dar um espaço de uma correntinha, tá bom? É que o meu ponto é frouxo. Tanto é que eu uso a agulha número 3 para o barbante número 6, né? Pro fio número 6. Aqui nesse lequezinho, nós vamos fazer aqui dentro 3 pontos altos. Esse aqui do lequezinho, ó, tanto esse como esse, a gente não faz ele em relevo. Agora eu vou pular esse, como eu pulei esse aqui do começo, né? Vou pular ele ali. E vou continuar a fazer em relevo os outros pontos aqui. Então, eu vou descer até aqui para mostrar como é que fica. E já volto. Fiz todo esse meu lado, como a gente fez aqui, né? Aí eu venho aqui sem correntinha nenhuma, nada, e faço um ponto baixo. E já vou direto fazer o ponto em relevo do outro lado. No próximo. Ah, tem ó, um fio aqui. Quando fica desfiando, tu tem que cortar esse fio. Então, nós somos aqui pro lado, não pula nenhum ponto,
da carreira anterior e nós vamos fazer em todos eles ponto alto em relevo pego por trás para ficar esse relevo aqui na frente que eu acho que eu gosto bastante. Bom, eu gosto muito de pipoca, gosto muito desse ponto em relevo, o ponto avelã. Eu gosto de ponto diferenciado com trabalhado, né? Tô chegando aqui, ó. Novamente, no vezinho de um ponto alto, separado por duas correntinhas, né? Esse aqui eu não vou fazer em relevo. Eu vou direto para dentro do intervalinho e fazer três pontos altos. E aí eu pulo aqui de novo ele, vou no próximo e faço em relevo novamente. Chegando ali, nós temos um ponto baixo. Acho que deu pra entender, né? A gente vai fazer assim por toda a volta. Quase que eu terminei sem mostrar. Aí eu fiz toda a volta, né? Vem aqui no ponto baixo que a gente iniciou e fecha com ponto baixíssimo. E aqui a gente pode esticar já, cortar pra arrematar, porque a gente vai entrar agora com o acabamento final. Fazer os picôzinhos na volta. Vamos fazer com a polipropileno, né? Verde, a mesma que a gente usou aqui. Se vocês conseguirem encontrar a Encanto na cor que tu vai fazer a tua peça, ela fica linda, né? Mas não que esse também não fique bonito. Com o fio da tua escolha. Nós vamos fazer no primeiro ponto alto aqui, em relevo, nós vamos fazer um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. Uma, duas. Três correntes e no mesmo lugar outro ponto baixo. No próximo, a mesma coisa, um ponto baixo, uma, duas, três correntes e mais outro ponto baixo no mesmo lugar. No próximo, um ponto baixo, três correntes e mais um ponto baixo. No próximo, igualmente, um ponto baixo, uma, duas, três correntes e no mesmo lugar outro ponto baixo, fechando assim. E assim a gente vai fazer por toda a volta até chegar aqui. Tá ficando assim. Daí aqui tem os três pontos altos que a gente fez dentro do lequezinho, né? Aí no primeiro ponto que tá dentro do lequezinho, a gente fazer um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo, subo uma, duas, três correntes, venho aqui, faço o picô. Uma, duas, três correntes, venho aqui de novo no ponto baixo e faço outro ponto baixo, formando o picô. Um, dois, três. Venho aqui nas duas correntes, que é o ponto baixo, e fecho de novo com ponto baixo. Aí eu venho no mesmo lugar e faço um ponto baixíssimo. Vou no próximo ponto, faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo, uma, duas, três correntes, e no mesmo lugar outro ponto baixo. No próximo,
ponto baixo, uma, duas, três correntes, e no mesmo lugar, ponto baixo. E assim a gente vai fazer que nem a gente fez do outro lado. Ponto baixo, uma, duas, três correntes e ponto baixo no mesmo lugar. Eu vou vir até aqui, finalzinho, já volto. Ó, agora no último ponto alto da carreira anterior, a gente vai fazer só um ponto baixo. E daqui, nós vamos direto aqui. Pula aqui, sim. Vem aqui direto no ponto alto, pula o ponto baixo e faz outro ponto baixo. Agora no próximo a gente começa a fazer de novo as três correntinhas. Uma, duas, três. Fiz o ponto baixo, três correntinhas e ponto baixo de novo. Vou no próximo, ponto baixo. Uma, duas, três correntes e no mesmo lugar, ponto baixo. E assim a gente faz por toda a volta. Vai ficando assim. Fiz toda a minha volta, meu lado tudo de novo, né? Vou mostrar mais uma vez aqui no final, ó. Aqui é ponto baixo. Pulo o ponto baixo do meio aqui. E vou no ponto alto e faço outro ponto baixo. Agora no próximo a gente faz as três ponto baixo e mais três correntes e bota no mesmo lugar outro ponto baixo. E assim a gente vai seguir até o finalzinho aqui. Vamos fechar com ponto baixo aqui. Arrematar o fio, não esquece de queimar. E vai ficar pronto o nosso suplá. Eu fiz o marrom piloto. E agora a gente fez o verde. Espero que tenham gostado. Ficou bonito, ó, com a. E até a próxima aula. Passo a passo, né? Não esquece de deixar um joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar com os amigos, com a família, para ajudar a gente, para poder trazer mais conteúdo. Obrigada. Deus abençoe. E até a próxima. Tchau.